crash. Da morte en negativo. A sombra deste horror metalizado, escribirás os diálogos da morte, da cósega homicida da memoria no centro xeométrico do choque, deixando a porta aberta a outras escenas na emulsión dos meus ollos que impresionan imaxes de accidentes e feridas. Car crash. In the shade of this metalized horror. Car crash. À sombra deste horror metalizado, escreverás os diálogos da morte, a cócega homicida da memória, no centro geométrico do choque, deixando a porta aberta a outras cenas, na emulsão dos meus olhos que impressionam imagens de acidentes e feridas. On the emotion of my eyes, exposed to the images of accidents and wounds. A sombra deste horror metalizado, escribirás os diálogos da morte. A sombra deste horror metalizado, in the geometrical center of the crash, geométrico do choque, deixando a porta aberta de memória, no centro geométrico do choque. You will write the dialogues of death, of the murderous tickling of memory. Os olhos que impressionam imagens de acidentes e feridas. The emotion of my eyes, exposed to the images of accidents and wounds.